Oi, gente, tudo bem? Como que vocês estão? Gente, tô começando mais um vlog aqui pra vocês. Tô muito feliz com esse vlog. Já faz um tempo, inclusive, que eu não posto vídeo aqui, né? E eu tô ansiosa pra gravar esse vlog, porque, como vocês viram no título, hoje eu vou pintar o meu cabelo em casa de ruivo. Pois é, gente, eu tô, assim, com muito medo, mas muito ansiosa. Eu esperei várias semanas pra esse dia chegar. E finalmente chegou o dia, e é isso, gente. É, não se esquece já de se inscrever aqui no canal, de assistir meus vídeos. Tem vários vlogs legais aqui. Vou tentar voltar agora com vlogs novos, enfim, porque é uma coisa que eu gosto muito de fazer, né? E eu tô devendo pra vocês. É, inclusive, esses dias, gente, eu saí na página do YouTube principal, tipo, no YouTube Brasil. Eu saí lá como principal criadora de conteúdo aqui no, do mês de maio. Vou até deixar um printzinho aqui pra vocês verem. Eu fiquei muito feliz. Muito obrigada, YouTube Brasil, por isso. Só falta monetizar meus vídeos e me chamar para evento. Mas de resto tá tudo certo. Mas é isso, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês como que vai ser esse processo e bora lá. Ó, o Luiz tá aqui na cama, deitadaço, arrumando a câmera, que a gente tá com uma nova câmera, né, amor? Qual que é essa? Uma Sony A73. Olha que legal. Nossa, é uma câmera muito legal. O primo dele trouxe lá do Japão. E ela é muito boa, assim, pra gravação. Então vai ser muito boa pra gente gravar os vídeos aqui no YouTube, enfim, nas outras redes sociais. Ele comprou uma como que chama isso aqui? Correia? Ah, uma correiazinha. E aí ele tá arrumando aqui, ó. Ó, um gatinho aqui, gente. A gente tá arrumando aqui, porque eu vou organizar aqui agora outro gatinho, pra poder gravar o vídeo de transição pra vocês. Porque eu vou gravar na transição, né? Lá pro app vizinho, mudando meu cabelo. Então, preciso organizar tudo certinho. E eu tô muito ansiosa, gente. Nossa, eu tô com muito medo de dar errado. Ah, eu não falei, né? Eu vou pintar sozinha, mas na verdade quem vai pintar pra mim é o Luiz. Porque eu sozinha mesmo não ia dar conta. Então, ele vai me ajudar. Mas eu tô botando fé que vai dar certo. Tô aqui na cozinha rapidinho que eu vou fazer uma bebidinha pra mim e pro Luiz. Fui no mercado e comprei esses morangos congelados, assim. E vou bater com iogurte natural pra mim e pra ele eu vou bater com iogurte sabor morango. E pra gente tomar antes de começar a fazer, porque vai demorar, né? Então, e eu tô com fome. Inclusive, eu comprei esse morango pra ficar fazendo desse jeitinho mesmo. Pra ser um jeito saudável, sabe? Tipo um pré-treino, sei lá. Nossa, mas tem uns morangos gigantes. Olha somente esse morango. Meu Deus, que gigante. Olha também esse morango, amor. Gente. Porque a gente tá tendo uma vida mais saudável agora, né? A gente tá bem fitness, assim. E eu tô muito feliz que a gente tá conseguindo, né? Claro que aos trancos e barranco, mas uma hora vai. E é isso. Vou colocar esse iogurte aqui de morango. Esse aqui é pro Luiz. O meu eu vou fazer com iogurte natural mesmo. Aí vou bater. Eu acho que vai ficar bem gostoso. Vamos ver. Nunca provei desse aqui, eu acho. É tipo um smoothie, né? Ficaram prontos os smoothies. Esse daqui é o do Luiz e esse daqui é o meu. E ficou praticamente a mesma coisa, né? A cor e tal, porque o meu iogurte era branco. Vou colocar um canudinho. E o meu eu acho que ficou um pouquinho mais cremoso só. E aí eu tava batendo naquele mixer de mão e tava meio duro. Eu tava quase pegando o liquidificador. Só que daí eu pus um pouquinho de leite pra facilitar. Porque o morango tava bem congelado. E aí, como eu não coloquei nada doce, ele ficou muito azedinho. Aí eu não gostei tanto, aí eu coloquei uma pontinha só de colher de açúcar. Porque o essencial seria ter feito eu ter batido junto com banana congelada também. Porque daí ele ia dar uma adocicada, mas como eu não tenho, aí ficou bem azedo. Aí eu preferi colocar só um pouquinho de açúcar. Mas ficou gostoso. Agora a gente vai organizar as coisas aqui e vamos tomando isso aqui. Olha só, galera, a baguncinha aqui do quarto, mas na verdade é porque a gente tá gravando, né? E na verdade, a gente já gravou a primeira parte da transição. O Luiz tá ali no computador vendo se ficou bom. Não liga não que a gente improvisa aqui com a sacolinha pra difusar essa luz. E deixa eu passar aqui. E aí ele tá vendo ali se ficou bom já, né, a transição. Inclusive, eu vou deixar aqui embaixo, tá, o link do meu app vizinho pra vocês irem lá ver o vídeo. E aqui temos um gatinho. E ó, eu fiz assim, ó, coloquei um pó meu velho de maquiagem, né? Um pó banana dentro de um potinho e coloquei
o pincel de maquiagem pra fazer a transição assoprando, né? E aí fingindo que isso aqui é o pó, né? Que eu tô pintando o cabelo, mas na verdade não é. E aí a gente cobriu com plástico filme, né? Pra não sujar toda a câmera. Mesmo assim dá uma sujadinha. Mas é isso. Agora a gente vai só verificar se ficou bom. Se ficou bom, a gente já vai pintar o cabelo. Antes que eu esqueça de falar, provavelmente a gente só vai gravar a segunda parte, né, desse vídeo amanhã. Porque daí amanhã vai estar uma iluminação melhor, vai estar de dia, enfim. E também pra não ficar cansativo, né, porque ainda vou pintar o cabelo, tenho que ficar 45 minutos com ele no cabelo, ou com a tinta, né, então assim demora um pouco. Então, provavelmente só amanhã mesmo. E eu vou querer me arrumar também, passar maquiagem, enfim. Aí amanhã a gente termina essa transição. Pessoal, voltei aqui pra falar com vocês. O Luiz e eu vimos lá no computador aquela primeira transição e a gente gostou, só que eu decidi fazer uma secundária só por desencargo de consciência, assim, sabe? Porque aquela a primeira transição que eu tava fazendo, eu não mostrei aqui pra vocês, mas é uma transição mais difícil. E aí eu tava com medo de não ficar tão legal. Então eu fiz uma segunda aqui. Eu vou até mostrar pra vocês essa segunda aqui no, na câmera mesmo, pra vocês verem. Eu nem sei se eu vou postar essa daqui, se vai ficar bom, enfim. Mas aí vocês vão ver, né? Isso daí a gente vai saber quando eu for postar. Ó, gente, tá aqui na câmera, mas eu vou colocar aqui pra vocês verem. Ó, não sei como que faz pra pular. Tá, tá pulando, peraí. Acho que é mais ou menos por aqui, ó. Essa daqui é com uma música da Ariana Grande, né? Aí acabou. Aí vai ser a transição. Aí eu não sei se eu vou usar esse ou se eu vou usar a outra, né? Mas isso daí vocês vão ver depois. E eu também. Já estou aqui no banheiro pra fazer a misturinha. E, ai, gente, eu tô com muito medo, juro. Ah, eu não mostrei pra vocês, né? Eu fiz um teste de mecha, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Calma aí que eu vou mostrar. Ó, eu fiz um teste de mechinha. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Que eu fiz hoje cedo pra testar as tintas que eu vou usar. E eu já tinha feito um anteriormente com a tinta... Eu vou mostrar pra vocês. Com uma outra tinta, só que, ó, tá vendo, gente? Quase não mudou nada a cor do meu cabelo. Tipo, não dá nem pra ver a diferença, ó, mínima, né? E aí o que eu fiz hoje deu uma diferença bem grande, ó. Então, eu vou fazer essa misturinha de tinta que eu comprei nova, porque eu quero, né, que fique ruivo. E eu vou mostrar pra vocês agora os produtinhos que eu vou usar. Eu tô muito ansiosa. Desculpa se esse vlog tá meio enrolação aqui, mas é porque é um vlog, né? Não é só pintura de cabelo. Mas se vocês quiserem ver, dá pra pular aí, né? Se quiser pular e ver só essa parte agora, enfim. É isso, bora lá. Ó, eu tô aqui com um potinho. Eu peguei esse potinho aqui meu, que eu usava na cozinha mesmo. Eu vou usar ele pra pintar o cabelo. Ele é de acrílico. E aí as tintas que eu vou usar são essas duas aqui, da L'Oréal, da Magie Real. A Magie Real é essa tinta profissional aqui, né, da L'Oréal. E é uma das tintas mais boas, assim, mais profissionais pra pintar o cabelo. A minha irmã, ela era ruiva, né, ela pintava o cabelo dela de ruivo e o cabelo dela parece bastante com o meu. E aí eu perguntei pra ela qual tinta que ela usava e ela falou pra mim que ela usava essa daqui, que é a 7.4 da L'Oréal, da Magie Real, né. E aí eu comprei esse kitzinho, foi R$30, se eu não me engano, na internet. Que já vem com uma água oxigenada de 20 volumes. Ela tá viradinha aqui, mas é de 20 volumes. E aí já vem a quantidade certinha pra pintar o cabelo. E, ai, gente, não liga isso aqui não, que caiu violeta genciana aqui, manchou minha pia. Inclusive, se alguém tiver dica pra tirar. Mas, ó, aí, o que que acontece? Aquele primeiro teste de mecha que eu fiz, que foi esse daqui de baixo, que quase não deu diferença do meu cabelo, eu fiz usando só essa Magie Real 7.4 com a OX de 20 e não deu diferença nenhuma, né, praticamente. Então eu falei, não, preciso, porque meu cabelo ele é um castanho, né, aí eu falei, não, preciso, um castanho meio escuro, preciso comprar uma tinta mais clara. Aí eu comprei essa 8.1, que é um louro, né, aqui ó, um doido, cadê? Ai, não sei onde que tá escrito. Ah, mas é um loiro... Tem um nome, gente, tem um nome. Vou procurar esse nome e depois eu mostro pra vocês. Mas é um loiro e aí eu vou misturar com a 7.4, que é de ruivo. E aí vai chegar no tom que eu tô desejando, eu espero.
abri a 7.4 e a embalagem é igual, na verdade, né? Inclusive, eu tenho que tomar cuidado pra não confundir, que eu não sei se tem diferença na escrita aqui. Mas essa 7, acho que tá aqui atrás, né? A 7.4, eu tô usando a que tá fechadinha. A que eu usei pra fazer teste de mecha, eu deixei ali guardadinha pra eu usar como eu gastei um pouquinho, né? Eu vou usar ela pra retocar a raiz depois, não tem problema. E eu tô torcendo, gente, pra esses dois tubinhos aqui serem suficientes, né? Porque vai ser a contagem de dois tubos pra ser suficiente pra eu conseguir pintar meu cabelo todo. Tudo bem que eu não tenho muito cabelo, né? Meu cabelo é isso daqui, ó. Tipo, isso aqui é meu cabelo e isso aqui. Não tenho muito. Então eu acho que vai dar certo. Eu peguei a 7.4, eu pedi pro Luiz filmar aqui pra mim, tá, gente? Peguei a 7.4 e eu vou tentar fazer aquela técnica de furar, sabe? Tipo, de abrir, quer dizer, o fundo, e aí fura aqui e assopra pra sair tudo de uma vez. Vamos ver se vai funcionar, né? Vou primeiro furar aqui, né? O primeiro furo de baixo, não sei. Gente, você rasga embaixo. Eu sou muito confusa, é melhor abrir embaixo mesmo. Pera aí, que ela veio bem dobradinha. Aí, abri. Aí vou cortar aqui, ó. Ixi, vou cortar mais um pouco. Tá, eita, cadê na pia? Ai, nossa, eu caguei tudo já. Calma. Vai dar certo, gente. Aí vou furar aqui, ó. Aí. Vamos ver se vai dar certo. Se não der certo, é fake news, viu? Brincadeira. Vamos, vou soprar. Eu não tenho força. Ai, amor. Tá dando certo, ó. Mas eu não tenho força. É melhor você. Olha, me deu tontura, juro. Assopra, por favor, amor. Tá, peraí, vou desligar aqui. Tá bom. Vai, amor, por favor, assopra aí. Todas as suas forças. Eu sou asmático. É, o Luiz é asmático. Ele usa bombinha, mas vai que vai. Olha, não, mas tá dando certo. Deu certo. Mas sobrou um pouquinho ainda dentro, né? Deixa eu ver. Me trouxe lembranças. Do quê? Do vaso. Ai, que nojo. É, cocô branco. É, aperta aí, amor, pra tirar esse restinho também, né? Não pode desperdiçar nada, gente. Olha que engraçado, ela já veio meio oxidada, parece. Mas saiu tudo, né? Sim. Olha, só sobrou um pouquinho aqui, gente. Fica a dica. Será que com essa daqui também dá? Já tá aberto? Acho que dá, né, amor? Dá, pô. Vamos tentar fazer com essa também e aí eu mostro. Essa daqui já tava aberta, né? Então vamos ver se vai dar certo. Vai vir na minha boca. Vai vir na boca, na verdade. Vai, boa sorte, amor. Eita, deu certo. Sente uma zarabatana de tinta. É, uma zarabatana de tinta. Vamos misturar as duas. Terminamos de colocar as duas aqui. E aí eu vou colocar já a OX. Essa daqui é de 20. Aqui, ó, 20 volumes. E porque é o tom que eu tenho, é a água oxigenada que eu tenho. E eu vou colocar tudo, tá, gente? Porque já tá na proporção certinha já. Gente, eu falei que era só um daquele tubinho da água oxigenada, mas na verdade são dois, né? Porque aqui é contagem como se fosse dois tubos de tinta. Aí eu vou colocar, então, mais uma. Essa daqui já tava aberta porque eu já tinha usado ela, né? Pra fazer o teste de mecha. Aí vou botar tudo sem desperdício, porque isso aqui foi caro. E agora vamos misturar. Isso aqui tem que ser muito bem misturado. Eu acho que com essa colherzinha... Ixi, a colherzinha tá ruim. Vou misturar com o pincel mesmo. Ó, prendi meu cabelo, como vocês podem ver. Eu prendi a parte de trás aqui, separei a parte de trás e a parte da frente. Pro Luiz, né, conseguir fazer mais certinho. E... Gente, só deixando claro que isso aqui não é um tutorial, tá? Porque, assim, é a primeira vez que eu tô fazendo. Tô fazendo isso aqui pra mostrar pras pessoas que gostam de me acompanhar, enfim. Mas se você caiu de paraquedas aqui, a minha dica é procurar outros vídeos também, tá? Eu fiquei, sei lá, não sei quantas semanas indo atrás disso, procurando sobre isso, pesquisando, indo atrás de tons, enfim. E é isso. E como eu disse, a minha irmã, ela já era ruiva, né? Então eu tenho uma noção de como ia ficar em mim, porque a minha irmã, ela é bem parecida comigo. Então eu já tinha essa noção um pouco. Então assim, se você tá na dúvida aí, se você tá caiu de paraquedas aqui, a minha dica é, vai atrás de pesquisar e pesquisa bastante mesmo, a fundo, assim. Eu mesmo pesquisando a fundo, comprei as tintas e tal e vi que não clareou meu cabelo, aí tive que comprar uma outra tinta clareadora pra dar certo. Então assim,
faz teste de mecha, principalmente, né? Porque pra ver se você não tem alergia, mas também pra ver se vai ficar no tom que você quer. E eu também nem sei se vai ficar, assim, se vai ficar bom, gente. Isso aqui é um teste mesmo, né? É, se não ficar bom, eu vou correndo pro salão de cabeleireiro, mas é isso. Se você tiver condições, tiver tempo, tiver vontade também, eu indico você ir no salão, né? Que um profissional vai saber fazer muito melhor. Mas eu sou meio doida das ideias e eu quis fazer em casa mesmo. E é isso, gente. Mas eu espero que vocês gostem desse vídeo e vamos torcer pra dar certo. Deixei essa câmera meio posicionada aqui na ring light pra conseguir, enfim, mostrar pra vocês mais o processo. E ó, ah, saiu. Ah não, ela tá aqui, gente. Aqui, ó, só dá pra ver um pedacinho, ó. Ah, nesse aqui é o Romeu. Tava mostrando a ela e apareceu o Romeu. Ela tá por aqui, gente, é que ela tava ali. Enfim, e... Ai, gente, tô muito ansiosa pra começar logo. Aí, ó, chegou o descubador. A gente já misturou aqui, eu já coloquei uma roupa velha. Você vai fazer com essa roupa aí? Se manchar, tem, não tem problema? Tá. E... Ó, ela fica roxinha assim. Eu já vi gente pintando com a da Ígora, que fica vermelhinha. Mas essa ela fica roxinha. Eu até achei que ela ia ficar mais roxinha, mas eu acho que é porque eu misturei com a 8.1, aí não fica tanto. Depois ela vai oxidando, vai ficando mais roxo. Mas, ó. E é isso. Agora é com você, meu amor. Inclusive o Luiz pegou uma cervejinha aqui pra gente. E degustando enquanto isso. E aí eu tô fazendo na frente da TV pra pelo menos a gente poder assistir. Ah, e eu vou passar essa gelatina aqui no meu... É um gel, né? Qualquer, enfim. Ai, espinha na minha cara. Aqui, tipo, em volta, assim. Essa tinta, ela diz que não mancha, sabe? Mas eu vou passar, né, gente? Porque eu não quero ficar toda manchada. Vai que... Aí eu vou passar aqui em volta, assim. Vou passar aqui atrás. Na verdade, quem vai passar é você. E é isso. Aí eu vou deixar aqui rapidinho passando, mas eu vou falando com vocês também durante o processo. Vai, meu amor, passa aí, que tá gelado esse negócio, né? Ai. Você passou na testa? Não, não passei em lugar nenhum. Pô. Passa aqui na minha testinha. Tá, cuidado pra não passar em cima do cabelo, amor. Vai que muda a pigmentação. Olha, olha. É, faça a franja da vampira, pô. Ai. Amor, não passa no cabelo, cuidado. Tá bom, vai cometer um erro aí. Passa em tudo aí. Ah, o meu cabelo tá sujo. Porque eu vi que é melhor deixar o cabelo sujo. É. Ó, passa aqui. Porque daí ele fica com uma oleosidade natural. E aí já protege um pouco os fios. Apesar que essa tinta, gente, ela não danifica tanto assim, né? Tipo, danifica. Toda química danifica, né? Mas ela é um pouco mais sutil do que descolorir, enfim. É isso. Já estou aqui toda besuntada de gel, de gelatina. E, ó, a tinta ela tá ficando um pouco mais roxa já, ó. Ou não. Não, tá sim, tá ficando um pouco mais roxa. Igual eu falei, ela vai oxidando, daí ela vai ficando mais roxinha. Mas hoje já vai começar a passar. Vamos começar. Ai, eu tô com muito medo, mas se você manchar meu cabelo, eu vou te matar. Divide o cabelinho aí. É fio. Não deixa uma mecha muito grossa não, hein. Gente, o Luiz também nunca fez isso, né, amor? Não. Não tá muito grossa essa mecha? Perfeito. Não, amor, tá muito grossa. Tá, pelo amor de Deus. Vou tirar aqui um pedacinho. Deixa ela retinha, assim, sabe? Divididinha. Sim, sim. Ai, gente, que medo, viu? Ah, eu acho que tá bom. Tá certinho aqui? Não, ó. Não tá, amor. Tenta deixar ela mais retinha, assim, ó. Passa o... Tá vendo? É que eu não tô enxergando. Sim, é muito enxergo. Tá pegando tudo aqui, né? Até, aqui até a divisão, né? Beleza. A divisão de trás pra frente. Fica quieto. Ai, amor, eu tô te ensinando. Você não sabe, né? Pode pegar uma de boa. Cabeça, de... É, gente, seria tão mais simples, né? Se a gente simplesmente mergulhasse. O pincel tem que ficar deitado. Isso. Passa em tudo, pra trás, na frente. Ai, que medo. Pior que não dá nem pra falar que se ficar feio o meu, eu vou deixar o cabelo dele feio. Porque agora isso aí não tem cabelo mais, né? Raspei. Já pra evitar, já. Pois é, minha gente. O Luiz tá careca. Bom, vou deixar passando aqui e vocês vão acompanhando aí.
Gente, a gente terminou de pintar as pontas e deixei agindo... Agindo não, né? Colorindo aqui 25 minutos. É, agindo, né? 25 minutos, porque essa tinta ela pode ficar 45 minutos agindo, né? Então, ficou 25 minutos agora, daí o Luiz vai pintar a raiz agora. E eu não sei se sobrou tinta suficiente pra raiz, eu tô morrendo de medo, porque sobrou muito pouquinha tinta. Eu tô torcendo pra dar pra passar na raiz, porque se não der, vai ficar tudo manchado. Paciência. E é isso. Aí eu vou esperar, quer dizer, ele vai pintar e aí eu vou esperar mais 20 minutos pra dar 45 minutos, né? E é isso. Depois eu volto pra mostrar como que ficou o resultado final aqui. Galera, finalizamos a pintura da raiz. E eu tava morrendo de medo de não dar. Mas até que deu, só que meu cabelo tava bem embolado. E aí acabou que foi difícil de espalhar na raiz, né? Mas aí o Luiz veio passando, fez bastante massagem. Eu acho que foi em tudo. E tá assim, ó, já tá ficando bem clarinho. Não sei se vocês estão conseguindo ver, minha mão tá tremendo. Tá bem clarinho. E agora eu vou deixar agindo 20 minutos e já volto pra mostrar o resto do processo, né? Voltei aqui rapidinho pra mostrar pra vocês que eu passei na sobrancelha também. E tá faltando 10 minutos, né? Daí eu passei porque eu não queria deixar muito tempo. Eu sei que aqui é comer pouquinho pelo, tem que ficar bem pouquinho tempo. E agora vou só esperar esses 10 minutos, aí eu vou falar pra vocês o que eu vou fazer. Vou ir pro banho, vou lavar meu cabelo com shampoo duas vezes normalmente, né? Primeiro eu vou tirar esse excesso, claro. Aí vou lavar o meu cabelo com shampoo. Aí vou fazer uma hidratação. Vou usar um sachêzinho que eu tenho de hidratante. E depois condicionador. E aí eu volto pra finalizar com vocês. Gente, terminei agora o banho. Olha eu ali. Terminei agora o banho. E deixa eu falar pra vocês. Eu não sei se deu certo, né? Porque não dá pra ter noção ainda que meu cabelo tá molhado. Eu demorei bastante no banho, inclusive, pra conseguir fazer hidratação, enfim. A sobrancelha já dá pra ter ideia. Ela deu uma clareadinha, mas ela não clareou muito, eu acho. Tipo assim, é porque minha sobrancelha, gente, ela já era muito clara. Eu já não tinha sobrancelha direito, sabe? E aí, tipo, os pelinhos que tem ficaram mais clarinhos. Mas, tipo assim, eu acho que tá bom pro tom do meu cabelo, tá ótimo. Então eu não vou mexer, vou deixar assim mesmo. E aí o que eu vou fazer é secar meu cabelo agora. Eu vou usar um sachêzinho ali que eu tenho também de finalizador. E eu não sei, gente, tipo, a raiz dá pra ter uma noção que clareou bastante, né? Agora o restante do cabelo a gente só vai descobrir quando eu terminar de secar. Então aguardem cenas do próximo capítulo. Gente, tô tampando a câmera aqui, vou mostrar pra vocês o resultado em 3, 2, 1... Tcharam! Olha só, gente. O que vocês acham? Eu coloquei uma luzinha aqui porque tá de noite, né? E aí, vocês sabem que ruivo, dependendo da luz, muda muito, né, a cor. Então, eu coloquei essa luzinha aqui só pra vocês conseguirem ver um pouco mais da cor, porque tá muito escuro aqui. E olha só, gente. Eu não vou falar muito porque o Luiz ainda não viu meu cabelo. E ele não quer aparecer no vídeo. Porém, eu vou filmar, tipo, vou me filmar ele vendo a reação. Vamos ver o que ele vai falar. E aí a sobrancelha ficou bem clarinha também, tá vendo? Tipo assim, não tanto, mas ficou. E eu vou deixar também... Não, daqui a pouco eu volto pra falar com vocês, pera aí. Tô aqui no quarto. A luz tá com o olho fechado. Olha como pra vocês verem como fica diferente nessa luz, né? Quando eu falar já, você pode olhar pra mim. Tá bom? 3... 2, 1 e já! Achei que também ficou mais um clarinho. É, tá vendo? Ele, sim, dependendo da luz. Vem mais pra cá. Ó, gente, tô fazendo que ele tá mandando. Lindo. Ficou lindo. Dependendo da luz, ele muda a cor. Sim, tá, não, vendo? Ficou muito bonito. Até achei que tinha ficado mais claro, mas não ficou, não. Ficou mais não, naturalzinho. Ficou bem natural, do jeito que eu queria. Vem ali na sala pra você ver com a outra luz. Tudo bem. Ó, o Luiz tá segurando a luzinha aqui pra mim. O que você acha? Ficou bom? Você achou que ficou manchado? Maravilhoso. Ó, eu vou virar de costas aqui, ó. Vê, você acha que ficou manchado? Em algum lugar? Não, nossa, parece que tá não?
É porque, tipo assim, essa cor, ela ficou engraçada porque ela, tipo, dependendo da de qualquer flash ela de anda, luz, tá ligado? Parece... ela anda, tá vendo? Tipo assim, ó, aqui parece que tem uma mecha, assim, ó, mas aí sim. Se mexe, ó, ela e desce até só no a meu teste de, no teste de mecha tinha ficado uhum. assim. Uhum. Você viu que eu mandei pra você, né? Certo. Ó, tá vendo? Tipo, dependendo, ó, aqui dá pra ver no vídeo. Tá vendo que aqui no meio tá mais claro, ó, né? Mas daí faz assim, ela é, sobe. Aí ela mexe, então não é mancha, é tipo a cor mesmo que ficou assim. Então, tipo, se eu tiver no sol, dependendo de onde eu tiver, vai bater de um jeito. Ficou linda, amor. Gostou? Ótimo. Combinou. Eu gostei também. Tem aqui no sofá, coloquei a câmera posicionada aqui, pra falar com vocês sobre o que eu achei e falar, né? Algumas observações que eu tive. Gente, esse tom de tinta ficou muito legal, assim, eu gostei, sabe? Porque... ele até se ficou manchado alguma parte, mas eu e o Luiz tava procurando ali se ficou manchado alguma parte. Esse jeito que ele ficou, ele disfarça muito, porque, tipo, dependendo da luz, sabe? Tipo, bate e fica muito natural. Mas eu tenho certeza que não manchou, porque a gente tava olhando ali. E eu tô muito feliz, eu gostei. A sobrancelha, eu não sei ainda se eu vou tentar clarear ela um pouquinho mais, vou ver. Então me acompanhem lá no app vizinho, tá? Vou deixar aqui pra vocês conseguirem ver enfim, o andamento disso. E sobre a tinta, eu não posso dar muito um veredito, porque essa tinta é a primeira vez que eu usei. Mas eu gostei dela, né? Por ela ter deixado um resultado que eu gostei. Claro que o Luiz também tem parte nisso, porque ele pintou. Mas a tinta em si eu gostei. Não é uma tinta que arde o cabelo, enfim. Então pra mim é muito importante, porque eu tenho muito problema com o meu couro cabeludo. E é isso. E o meu cabelo tava virgem também, é uma coisa que eu não tinha falado no começo do vídeo, mas é importante lembrar. Eu tava 100% natural, sem tintura nenhuma. E na hora que eu tava passando shampoo, eu senti... Apesar que eu tava usando um shampoo hidratante, eu tava sentindo meu cabelo bem ressecado. Aí eu falei, meu Deus do céu, acabei com meu cabelo. Só que daí eu passei o hidratante, passei o condicionador, aí ele ficou super hidratado e, tipo, ele tá super levinho. Aqui ele só tá seco com o secador. Eu não passei chapinha nem nada. Passei chapinha só na franjinha aqui, pra não mentir pra vocês, mas o resto tá tudo natural. E as pontinhas do meu cabelo, eles estão bem saudáveis, porque elas estão bem saudáveis. Eu cortei faz pouco tempo. Mas assim, eu senti que deu uma leve ressecadinha no meu cabelo, sim. Porque eu tava há anos com meu cabelo natural, então eu sei como que ele era. Eu senti que deu uma leve ressecadinha, mas eu vou continuar fazendo cronograma capilar pra continuar cuidando. Então, né, ele vai voltando. Como eu disse, eu comprei um matizador. Se vocês quiserem, depois eu posso mostrar, fazer um vídeo, de repente, aqui pro YouTube mesmo, matizando. Ou, de repente, eu mostro lá no meu app vizinho. Comentem aí o que vocês querem. E é isso. Acho que é isso que eu tinha pra falar. Enfim, tô muito feliz. É uma coisa que eu queria fazer há muito, muitos anos. Assim, muitos anos mesmo. E eu só consegui fazer agora por vários motivos. Assim, na verdade, não tem um motivo específico. Mas eu tô muito feliz. E é isso. Depois, quando eu for retocar a raiz também, eu posso fazer vídeo aqui pra vocês, se vocês quiserem. Tudo isso, gente. E olha, nossa, eu amei, juro. Olha, dependendo de como eu mexo, muda muito o tom do cabelo, sério. Isso é muito legal. Ah, e eu vou deixar também umas ceninhas no sol aqui pra vocês verem, tá? Eu vou gravar amanhã no sol pra vocês verem como que ficou no sol. Porque, né, aqui eu tô só na luz ambiente e na luz de LED. Então eu vou deixar no sol também pra vocês verem. E é isso, gente. Se vocês tiverem alguma pergunta, deixa aí também, porque, né, às vezes eu deixei de falar alguma coisa. E se vocês quiserem... O Luiz tá aqui, por isso que eu tô olhando. E é isso. Se vocês quiserem que eu grave retocando, comentem aí. E é isso. Se você ficou na dúvida aí se deve pintar o cabelo ou não, gente, vai, sabe? Segue seu coração, não fica deixando pra depois não, porque eu deveria ter feito há muito tempo, não fiz por bobagem, mas eu tô amando e eu tenho certeza que eu vou amar mais ainda depois, com o tempo, né? Quando eu acostumar mais ainda. E é isso. Comentem aqui o que vocês acharam. Não esquece de se inscrever aqui, de curtir esse vídeo. E é isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!